Hoje eu tô aqui com um 2 em 1 pra vocês de um som que eu esperei por muito tempo. Quanto tempo eu esperei um som do Eren e principalmente do Zeke, porque eu não vi ainda nenhum som do Zeke Yeager. Esse vai ser o primeiro que eu vou ver. Tava aguardando muito porque eu gosto muito de Attack on Titan. E o primeiro que a gente vai ver vai ser o som do Eren ao som do estrondo, que vai ser interpretado aí pelo Lucas ART. Antes de começar o react, não se esquece, deixa seu like, se inscreve no canal e deixa aqui a sua sugestão para os próximos vídeos. Vamos pro react. Ingressos pra turnê dos 7 minutos acabaram. Se você não sério? quer ouvir isso, corre, porque o primeiro show esgotou em 3 dias. É o primeiro link na descrição. Meu Às vezes Deus, eu muito sinto rápido. que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo Só a de voz. sair como pássaros numa gaiola. Basta apenas um toque na sua mão. Tem legenda? Eu quero ler. E a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas Nossa, horríveis que eu que teria cena que é fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Que isso? Vilão mesmo. Liberdade é algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite nisso. Nossa. Vamos curtir bem minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma Pesada, hein, essa cena. Nunca vou esquecer. Você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai Nossa. morrer assim. 2000 anos de sofrimento. Eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro. Indo e avançando mesmo depois de morrer. Que isso? Muito Zeke, mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Sim, todo mundo quer o titã fundador, né? Comecem a marcha pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha. Até que lá fora não exista mais vida. Não deixe o que roubem Eita, minha guitarra. liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo. Ao som desse som. Nossa, ele tá agudo. Pessoas e animais e visões. Sim, eu me tornei o demônio. Que isso? Deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo. O outro lado do Eren. Não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, Tatakai. Esmagar eles, todos eles, até não sobra ninguém. Tatakai, Meu Deus. Tatakai. Hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, Tatakai. Ao som desse som. Muito bom. Dos reinos humanos, contra o ódio, o preconceito, o doce, o bom louco dos anos. Foi isso que ele fez. Um demônio pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar. Eu só não concordo com o plano dele, não. Porque vai morrer muita gente, né? Se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar. Porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso. Pela liberdade final, destruição vou tirar. Nossa. Olha o ódio na voz do Lucas, como se fosse o Eren, né? Muito bom. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Todo fã deseja o meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer de todos, pessoas e animais e visões. Sim, eu me tornei o demônio. Eu amei essa vibe mais diferenciada, destacando bastante a voz do Lucas. Muito bom. Então vou esmagar esse mundo todo. Ao som
oprimir também. Tatakai, Magarenes, todos eles, não sobra ninguém. Nossa, cruel e brutal, hein? Bora de ser livre e eu nasci de um mundo novo. Pior que eles têm poder pra fazer tudo isso. Nossa, muito bom mesmo. Imagina o som do Zeke agora. Agora vamos pro som do Zeke Jäger, Salvação. Esse é o título da música. Vamos lá, 6 minutos de música. Preparados? É um Play. pássaro? É um avião? Não, é a turnê dos 7 minutos. Vamos tremer os palcos de norte a sul desse Brasil. Vem cantar Eu com a pensei que gente, já tinha link na começado a descrição. música. Eu não sei se eu gosto dele ou odeio. Eu acho que eu odeio por ele ter influenciado o Eren, né? Da pior forma. Terra de doutrinados, dividido entre o bem e o mal. Minha mãe era da família Fritz, meu pai Grisha e a guerra. Sou eldiano com sangue, vivendo com menos, sendo humilhados, criaram restauracionistas. O movimento pra atacar governo e conquista o poder de Marley no final. Conquista o respeito de todos e não serem mais vistos como os demônios da ilha. Restaurar é o dia e transformar numa potência mundial. Depois de tempo o governo iniciou o programa guerreiro, recrutando e preparando as crianças para virarem soldados. Marley tinha um segredo de posse, o poder de um titã verdadeiro. Enquanto os anos vão passando, lutando pra que um dia eu possa herdar, mas eu nunca quis guerrear. O titã dele é muito bravo. Meu pai viu uma chance e me inscreveu pra uma missão. Eu teria que me filtrar no exército Marley. Até irritar inimigo, eu tinha que ser um espiã. Os planos dos meus pais estão quase sendo descobertos pelo governo. E meus avós, eles são as únicas pessoas que eu ainda tenho. Mesmo com essa criação, nós nunca fomos iguais. Eu traí minha família, entreguei minha mãe e meu pai. Tive que aprender Meu Deus. a sobreviver, pra matar e obedecer. Eu me preparei pra ser eldiano, marleiano, com decisões rapazes. Pessoas vão viver, mas pessoas vão morrer. O que faltava em meu pai, eu encontrei no tom. Só queria carinho e amor por terminar. Continua me apoiando, mesmo errando. Sabia que eu iria acertar no final. Foi me aprimorando, sempre arremessando. Nico que via meu potencial. Com 17 anos eu já tava. Eu realmente não conhecia a história dele. Bem interessante. Ah, ele treinava desde criança. Reis do poder do titã fundador pra acabar com a doença e transformar todos os gêneros. Fez com que os súditos de mim ficassem conectados com o titã pra sempre. Se existe o poder me impede de morrer, também tem que existir o te impede de viver. Não é pelo bem de Marley, pelo bem do mundo. Os titãs nunca mais vão nascer. Eu nunca quis me tornar um guerreiro, mas a vida me forçou a ser. A eutanásia vai acontecer. Se tivéssemos nascido, ninguém ia sofrer. Quando a lua toca o chão, titãs sofrem transformação. Nossa, quando esse titã apareceu, meu Deus, velho. Causando caos bestial. Ele dá ordem e eles todos se manifestam, né? Te chamo de traição, chamo de salvação. Vejo guerras e dor nos olhares. Não existe ninguém que me pare. Quando começa a invasão em parares, pedras irão voar pelos ares. O primeiro passo é voltar pro mundo, uma pequena amostra do poder desse Deus. Pra que todos fiquem cientes do tamanho da devastação que ele pode causar. Eles nunca mais vão julgar nossos motivos, eu preciso acabar com a raça desses monstros. Não estou na terra pra seguir a ordem dos outros, então sou a doença, meu trabalho é curar. Forças armadas são fracas, o segundo passo é treiná-las. Pra se igualar ao poder dos titãs E prepará-las pra eternas batalhas. Eu vou passar o poder do titã bestial para frente. Mas tem que ser alguém com sangue real do que ele. Antes desses anos, preciso garantir a sobrevivência de seus descendentes. Todos seus subordinados. E o Levi? O Levi prometeu matar ele. Uma gota do meu fluido espelhar. transformei todo seu esquadrão em titã. Meu Deus, velho. Recuperar a coordenada e terminar essa história amaldiçoada. Mostra a fraqueza da duralha. Traz um arremesso, matou Olha só esse agressivo. inteligente, mais forte, único, titã consciente. Porque você
muito bom esse refrão. Muito. O titã dele e do Eren, os mais bravos que tem. Eren, eu te mostrei as memórias do nosso pai, pra você ver o que ele fez com o filho. Você sabia de tudo que iria acontecer, assim decidiu seguir o mesmo caminho. Porque tudo foi planejado, o futuro e o passado estão interligados. Você me usou pra cumprir seu destino. Nossa. Meus pais e meu irmão me traiu. Que ciclo maldito. Sinceramente, quando chega nessa parte, aí eu fico meio bugada. Pra ser bem sincera, eu não acompanhei bem os episódios, então dá uma confusão mental. A minha música preferida foi a do Zeke. Eu achei que foi bem mais detalhada, sabe? A história dele desde o iniciozinho. Mas dá pra perceber que uma música tinha uma proposta diferente da outra. A do Eren, ele focou mais do meio da história pro final, de quando o Eren era o herói e se tornou o vilão. E a do Zeke não, contou a história desde o iniciozinho. Foi extremamente necessário ele ter colocado aqui nesse som, que aí a gente ia entendendo um pouco mais, né? Eu vi que desde criança ele treinava a arremessar aquelas bolinhas. É algo que o titã dele faz, né? O titã bestial, ele arremessa pedras, né? Apesar de eu ter assistido a Attack on Titan, nesse finalzinho da última temporada aí, eu fico um pouco bugada, até porque eu não acompanhei todos os episódios, sabe? Eu assisti um episódio aqui, um episódio ali, eu tava ficando muito confusa. Acho que muita gente na época que tava saindo os episódios se sentiu assim também, não entendendo muito bem a história, porque do nada o Eren era do bem e aí passou a ser do mal. Eu acredito que esse plano do Eren é o pior possível. Eu gostava muito dele no início do anime e agora eu não sei mais se eu gosto. Mas é isso, gente. Amei essas músicas. Espero vocês aqui amanhã. Vai ter mais um lançamento aí do ARMY, né? Não vou perder. E é isso. Deixa seu like, se inscreve no canal. Eu vou ficando por aqui. Tchau!